Trade de 100 pontos. Como é que ele começou, né? Esse dia, pra ser sincero, foi uma loucura. Foi uma loucura. Porque ele é um dos melhores traders do Brasil. Eu vim falar um pouco aí sobre essa venda fantástica aí do Neto aí, de 100 pontos. 100 pontos, 100 pontos. Dia dos 100 pontos. 100 pontos. Os 100 pontos. Nessa época aí eu tinha mais ou menos 20 anos. Eu entrei com 18, mas eu desci pro pregão com 20, 21. Eu entrei na mesa de operações. Eu vivi do day trade. Todas as coisas que eu tenho até hoje eu construí com day trade. Day trade pra mim é tudo. Não, falei, não vou vender no ajuste, não vou vender no ajuste. Passou o ajuste, eu falei, vou soltar um no Fofos, né? Um lotinho no Fofos pra gente sentir. Quando eu solto pra vender um no Fofos, pega no 518. Pegou no 518, encostou 19 e já caiu. Ajuste de novo, 510. Falei, puta, peguei, cara. Põe o stop nele, no preço. Falo, pô, vou ficar vendido. Se ficar abaixo do ajuste, vou ficar vendido. Nada, cara. Já volta, meu. Tá forte. Já tira no 18, os caras pagam 20, 25. 29 entra um monte de venda. 28, 29. Igualzinho no dia anterior. Um monte de venda. 28, 29. 528. Eu vou tentar vender a 28, não consigo. Fui na tela, 27, pá, já bati a mercado, 25,5. E aí ele ficou um pouquinho, 23, 25, 23, 25, 23, 25, 20 a venda. Aí voltou para o ajuste. Falei, pô, beleza. Já aqui já temos 15 pontos, já ganhamos, né? Vamos colocar a casa em ordem. Só que, imagina a minha sala inteira vendida no ajuste, porque o pessoal é birrento, né, cara? Os caras vão lá. Brigou no ajuste, brigou no ajuste, veio pro 500, onde a gente tomou aquele primeiro stop, né? Ou seja, muita gente que tinha perdido tinha acabado de recuperar tudo, né? Ali, por quê? Fez a marra de vender no ajuste e eu continuei vendido. E aí saindo a 500, baixei meu stop para o 511, acima do ajuste, falei, calma, agora vamos esperar. Porque para mim é venda, tendência primária de baixo, pai é vendedor, falei, agora tá ficando pro meu lado, cara, é onde eu quero. Aí veio uma batida pro 90. Opa, quem tava vendido a 25, vim pro 90, cara, já me deixou totalmente soberano, tranquilo, precifiquei acima do ajuste. Se me tirar no 11, beleza, senão a gente vai esperar. Então eu falei, vou tentar levar até o 75, cara, vou tentar levar até o 75 que tava brigando, 65, 75, 54, 65, 54, 75 e vamos ver. E aí vem pro 75, cara. Porra, veio pro 75, nós estamos ganhando 50 pontos, cara. R$500 com um lotinho, né? E aí ele começou a demorar 75, voltou na briga 65, 75, perdeu 65, encostou no 60. Encostou no 60 era abertura, 5460, onde tinham dado as compras. E aí ele subiu de novo. E aí começa a galera, né? Pô, e aí, Netão, zera, não zera, vende, vai cair mais? Eu falei, precifique stop. Já baixa o meu stop para 85, 82 e falo, pô, ou nós vamos ganhar R$400 ou vamos ganhar 800. Só que o mercado já não subia mais. E tem, sobe no boato, cai no fato, né? Porque foi também na notícia, no que o Mito falou. E aí eu lembrei daquele meu amigo do Razucão, né, velho? Nós vamos fazer o dedinho do Razuki. Como que funciona o dedo do Razuki? Deu o número do fechamento. Se o mercado subir e marcar um topo, a diferença dessa subida do fechamento até o topo, se ele voltar, ele tende a fazer essa mesma perna para baixo. Isso vale para alguns pontos durante o pregão, antes do fechamento, tipo abertura ou fechamento até anterior. Na verdade, eu aprendi com o Neto isso, é assim que eu uso de vez em quando você percebe isso. O duro é você manter o trader até onde mais ou menos indica o alvo da virada de mercado. Então, pô, você estava saindo a 75, foi para 25, 50. Por que a gente não vai virar? E vamos lá pro 25 embaixo. Vamos fazer 100 pontos, cara. Então agora eu vou ganhar 400, que era meu stop gain. Não tinha como deixar para disso. Ou vou para 1.000. A hora que eu falei isso, o Diego já deu uma... né? Diego editando o vídeo, ouviu 1.000, né? Falou 1.000 com lote já, meu. Já queria ele entrar.
Lembro que nesse dia ele já tinha batido a meta, eu tava aqui editando os vídeos, fazendo as coisas que precisava ser feito. Eu lembro que chegou um ponto que foi onde me chamou a atenção e eu corri pra sala dele. De repente ele falou assim: aqui meu stop gain tá precificado, ou eu vou ganhar 400 ou eu vou pra 1000. Quando ele falou assim, eu vou pra 1000, eu falei, não é possível, será que vai chegar? 65, 75, 65, 75, ele encostou no 60, foi perder a abertura, que é onde daria a venda forte, subiu de novo pro 70. Encostou no 60, subiu de novo pro 70. 1% de queda, cara, ali não dava pra vender, né? Mas o mercado tava pesando, tendência primária de baixa, a gente descendo vendido. Foi encostar a terceira no 60, falei, a terceira já não dá pra comprar, hein? Quem tá fora, cara, não compra. Mas não, cara, encostou a terceira no 60 e voltou. Nisso eu lembrei do encantador de loiras, um amigo meu que foi pra Rússia junto, do Missão, que falava, cutuca o stop, papito. Cutuca o stop dos caras, velho. Cutuca o stop. Sabe quando os caras tá mal posicionado, você enxerga, você vê que o cara tá mal posicionado e você vê o preço indo contra ele, você vai dar aquela cutucada no stop do cara, que é quando você vê acabando os lotes, o cara fica desesperado, torcendo. É igual a gente, quando a gente tá com o stop lá, vê o preço chegando, você torce pro preço não pegar. Aí quando você vê o cara mal posicionado, você vai lá e dá aquela cutucadinha assim, você vende um ou compra um assim, meio pontinho acima de um ponto de suporte ou de resistência, e você vê acionar o stop dele de um monte de cara, ele dá aquelas rasgadas rápidas pra cima ou pra baixo. Ixi, eu fiz muito isso, só que só funciona no cheio, né? Hoje eu não faço mais, parei com essa maldade. E eu falei, não vou mexer, não vou encostar, não vou forçar a venda, por quê? Precificamos. Ou nós vamos ganhar agora 500, ou nós vamos ganhar 1000. E nós vamos pôr o lote lá no 1000 para ganhar. E vamos acreditar. Vamos meter razucão nos caras. E o quê? Não vamos deixar a empolgação, né, fazer parte aí do trade, que é onde a gente se atrapalha muitas vezes, na empolgação. Meu objetivo é aquele. Vou colocar lá. E não passava do 60, né, cara? Não passava do 60. E brigando. Só que ele já era 60, 65, 60, 65. E aí perde, né, cara? Cara, a hora que perdeu o 5.8, veio numa batida só. Todos os caras estopando, batendo. Entrou um cara vendendo até o 26. Pegou nossa ordem que estava na tela no 25.5. Puta que pariu. A hora que pegou 25.5, 100 pontos, R$1.000 com um lotinho, aí eu vibrei mesmo, cara. Foi um tesão. No 25.5, pegou, cara!